Queridos irmãos e irmãs, neste dia celebramos a memória da jovem inteligente e bela que se tornou a dama pobre. Santa Clara nasceu em Assis no ano de 1193. De família nobre, destacou-se desde cedo pela sua caridade e respeito para com os pequenos. Por isso, ao deparar com a pobreza evangélica vivida por Francisco de Assis, apaixonou-se por esse estilo de vida. Em 1212, quando tinha apenas 18 anos, a jovem abandonou o seu lar para seguir Jesus mais radicalmente. Para isso, foi ao encontro de Francisco de Assis na Porciúncula e teve seus lindos cabelos cortados como sinal de entrega total ao Cristo pobre, casto e obediente. Ao se dirigir para a igreja de São Damião, Clara, juntamente com outras moças, deram início à ordem contemplativa e feminina da família franciscana, Clarissas, da qual se tornou mãe e modelo, principalmente no longo tempo de enfermidade, período em que permaneceu em paz e totalmente resignada à vontade divina. Nada podendo contra sua fé na Eucaristia, pôde ainda se levantar para expulsar com o Santíssimo Sacramento os mouros, homens violentos que desejavam invadir o convento em Assis. Por essa razão, ela é aclamada como a patrona da televisão. Santa Clara, rogai por nós. No Evangelho de hoje, Jesus nos alerta sobre os perigos de viver uma vida em constante competição com os outros. A vida de competição faz com que vejamos o outro como inimigo e que devemos eliminar a qualquer preço para ser, ter e poder mais. Quem é o maior no reino dos céus? Perguntam os discípulos. Jesus assim responde, colocando uma criança ao redor deles. Em verdade vos digo, se não vos converterdes e não vos tornardes como crianças, não entrareis no reino dos céus. Quem se faz pequeno como esta criança, este é o maior no reino dos céus. E quem recebe em meu nome uma criança como esta, é a mim que recebe. A criança aqui representa os mais necessitados, os empobrecidos, por isso a necessidade de acolhê-las. Ser como criança significa tomar consciência de que nós somos totalmente dependentes e devemos colocar plenamente a nossa confiança no Pai do Céu. Ser o maior no reino do céu é aquele que serve mais e melhor o seu próximo. Esse sim será considerado grande diante de Deus. E no final, Jesus ainda lembra que os pequeninos estão no coração de forma preferencial do Pai. Vamos atualizar o Evangelho? Porque o espírito de competição gera injustiça na comunidade? Boa reflexão, compartilhe se gostou e um abençoado dia.